evento ali, peraí que você engata a marcha, não vai. Evento ali, peraí que você engata a marcha, não vai. Atravessou aqui. Vamos ver o que que pega lá. Enquanto isso, vou dar uma escada de leve aí, só quando o pessoal sai da rua. Entendeu? Mas vamos que vamos. Brilho. Tá bem, bichinho. Olha lá, saída de semáforo aí, do jeito que eu gosto. Do verde. Do verde sabe como é, né, mano? É. Turbina de avião, velho.
F1, velho. Olha. Top demais, mano. Encontrei aqui, encontrei um golzinho turbo aqui. Esse é de arrancada, mano. Esse é coisa finíssima. Se liga nos pneus, a largura, entendeu? Olha lá a interna dele lá. Top, né, mano? Top, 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 top. Bus, tudo certinho, da hora. Aí toca dos caras aí, a rapaziada lá, da hora os caras lá. Entendeu? Aí vamos que vamos aí. Vamos aí no. Seguindo no evento aí com meu sobrinho aqui também aí. Dá um salve aí, Maurício. Vamos que vamos. Entendeu? Olha lá. Ó. Top, mano. Top evento. Tem moderno, tem antigo, tem tudo aqui. Sem discriminação. Só nisso que eu achei aqui, mano. Mercury top, mano. Top, top, top. Olha o tamanho do para-choque do bicho, velho. Ia. É louco, olha o tamanho do carro. Não acabou o carro, não acabou. Um Cougar, mano. Tem pra ninguém, velho. Ia. Cê é louco, mano. Cougar Mercury. Muito top. Top demais, mano. Top demais mesmo, mano. Interna. Da hora, da hora, da hora. E é isso aí. Se não é inscrito no canal, se inscreva aí, galera. Dá aquela força lá que eu sempre peço, né? E dá um curtida lá, dá um like lá. Beleza? É isso aí, galera. Abraço. Até mais. É nóis.